Okay. Okay, guys, so let's start our class. Let's continue on our unit 3. Yeah, today on page 5, we will start with a listening. Okay, so the listening is in the RA positivo, in the beginning of the unit. The track is the number 10. Okay, so I have here in my cell phone. You want to listen into, you can use that. Okay? So the number bom dia, prof. is good morning. Hello, good morning. Okay, the activity number 3 is listen to a report about the festival and take notes on the main information you hear. Okay, so how many people speak is the first question. Which games do they mention is the second question. And what is their opinion about the event is the third question. Okay. E vai anotar algumas informações. How many people speak? Quantas pessoas estão falando? Which games do they mention? Quais são os jogos que eles estão mencionando, tá? Sobre o festival. And what is their opinion about the event? Okay? Então, qual é a opinião deles desse evento que vai ter? Okay, so let's start the listening. Track 10. Street games like stickball, jump rope, and hopscotch are cemented in the childhood memories of many native New Yorkers. At the annual Street Games Festival held each spring in Thomas Jefferson Park in East Harlem, new generations are introduced to old traditions. Event like this is so important because it kind of bridges the gap between the kids and the adults. It's interesting because I used to play this as a child and now I'm showing them how to play it. And they like it even though it's from way before. Oh, caralho, ele vai começar 7h25. Se 7h25, você não começa. That's it? Teacher, it's so difficult to understand because how can I speak it? Tá baixo. A ligação está ruim. Não, é porque fica travando. Ai, tá travando. Do you like to listen again? Yeah. Olha, não é porque assim, tipo, não é assim, tem que ouvir de novo. Não, acho que é porque é no Zoom mesmo, sabe? E às vezes no Zoom o áudio é. Okay, Sophia is asking to listen again. So let's try to listen again, Luiz. Okay. Track 10. Street games like stickball, jump rope, and hopscotch are cemented in the childhood memories of many native New Yorkers. At the annual Street Games Festival held each spring in Thomas Jefferson Park in East Harlem, new generations are introduced to old traditions. An event like this is so important because it kind of bridges the gap between the kids and the adults. It's interesting because I used to play this as a child and now I'm showing them how to play it. And they like it even though it's from way before. Yeah? That's it. So let's try it. Yeah, let's try it. It's fast and maybe it's low for you. But yeah, let's try to take some information. Okay, so about the festival they are doing. Okay, so the first question is how many people we speak? It's easy, right? Three. That's it, Maria. Thank you. Hello, good morning, Maria. I missed to Hello. See you.
Yeah, please. Okay, so three people. Okay, the next question is, which games do they mention? In the beginning of the report, they're talking about some games. So which games did they mention? Alguém pegou? Eles falaram de três jogos que iam acontecer nesse evento. Teacher, eu não entendi uma palavra, me desculpa, mas... Não, não conseguiu? Nada. Stickball? Perfect, Sofia. Stickball. So, they mentioned stickball. Perfect. The second one is jump rope. Great. So, o que é esse? Jump rope é pular corda. A gente viu na última aula que eles mencionaram também o double deck, né? O pular com duas cordas, né? So, jump rope, pular com uma corda, jump rope é pular com duas cordas. Okay, so they mention stickball, jump rope, and the third one. Quem conseguiu pegar o terceiro? Hopscotch, guys. Hopscotch. Okay, so they mention. Okay, what's hopscotch? Hopscotch amarelinha. Nossa. Yeah. Nada a ver, né? Não. É esquecido, hein, Luiz? Parece que nem estudou na última aula. É. Não estudei, não. Hopscotch. Só não lembrava, por não posso esquecer umas bagulho, não. Que ok, saco. So they are talking about the street games, the festival. Lembra que eles estavam fazendo um festival com jogos? Sim. Essas partes eu lembro, só não sabia, tipo assim, as palavras. Ah, eu lembro dessas palavras, mas eu não sabia qual que era qual, entende? No worries. Let's remember. Great. So they mention stickball, jump rope, and hopscotch. Okay, and what is the opinion? Anyone get some opinion? The first person, a primeira pessoa, o que ela falou? O que vocês mais ou menos entenderam sobre o listening? Eu sei que o meu travou tudo. Okay, so the first person say the festival introduces old traditions, okay, to new generation. Então a primeira pessoa ela estava dizendo que os jogos antigos, né, iam ser mostrados para as pessoas, para a nova geração, ok? So, the first person say the festival introduced old traditions, ok? So, old traditions to new generations. Ok, the second person. Alguém conseguiu pegar o que a segunda falou sobre o evento? So, the second person say it's an important event, ok? So, it's an important. É um evento muito importante, right? And the third person, a terceira pessoa. Okay, so the third person say it's interesting, yeah? It's the event is interesting, que o evento é interessante, right? So the next one is... Listen again and answer the following questions. Então, a gente vai ouvir de novo o mesmo áudio e vai responder agora as perguntas. Presta atenção o que vocês vão pegar no listening. Letter A. Where and when does the event take place every year? Tá? Where? Onde? And when? Quando? Né? Que o evento acontece todo ano. B. Why is the event important? Por que esse evento é importante? And C,
Sorry, Luis. Could you close your audio, please? Yeah. Sorry, teacher. No worries. And the third speaker, is a mom teaching her kids some old games. E a, no terceiro, né, é uma mãe ensinando uma criança sobre os jogos antigos. Okay, so do the children like it? Então, vocês vão pegar a resposta se essa criança gostou ou não. Ok? So let's try to listen again and take care about the questions, tá? Vamos prestar atenção quais as respostas que a gente, quais as perguntas que a gente tem que responder. Ok. Track 10. Games like stickball, jump rope, and hopscotch are cemented in the childhood memories of many native New Yorkers. At the annual Street Games Festival held each spring in Thomas Jefferson Park in East Harlem, new generations are introduced to old traditions. An event like this is so important because it kind of bridges the gap between the kids and the adults. I used to play this as a child, and now I'm showing them how to play it. And they like it, even though it's from way before. Yeah? Get it? Did you get it? So the first one, letter A. Where and when does the event take place every year? Onde e quando? Someone want to ask, to answer? Teacher, ele fala muito rápido, não dá para entender quase nada. Ok, Eduarda, it's just trying to understand. Ok, so it takes place each spring, ok? In spring, in Thomas Jefferson Park, in East Harlem. That's it? Ok, B. Why is the event important? Pera, é in spring? Yeah, it's letter A, okay? So, it takes place each spring, a cada primavera, in Thomas Jefferson Park. In Thomas Jefferson Park. Great? Uh-huh. Yeah, the letter B, the question is, why is the event important? Yeah, why is the event important? Because it's bring the gap between the kids and the adults, okay? So it's bring the gap between. Então, os adultos e as crianças podem formar uma ponte entre eles, né? Sobre, para lembrar esses jogos, ok? So, because it bridges the gap. Ok? Então, como se fosse um ligamento, né? Between the kids and the adults. Great? Mm-hmm. And the third question is, letter C. The third speaker is a mom teaching her kids some old games. Do the children like it? A mãe mencionou que estava, né, tava mostrando jogos para a criança. A criança gostou? Yes or no? Yes. Yes, Sofia. Thanks. So, yes, they do. Então, as crianças gostaram ali. As crianças gostaram de estar participando, de estar conhecendo jogos antigos, ok? So, yes, they do. Okay, so the next one is just to discuss, just let's talk a little bit about the event. Okay, so the first one is, has anyone, a relative, a neighbor, a teach, ever taught you how to play street games? Então, ali a pergunta é, se você tem um vizinho, uma professora, ou algum parente, algum próximo, the relatives, alguém próximo a vocês,
que conversou ou te ensinou a jogar algum jogo antigo? Para mim foi só os escoteiros. Great! The street games. Yeah, os jogos de rua, né? Os jogos antigos. Os escoteiros. Yeah, they mention it a lot. Eles mencionam bastante, né? Great. É. Okay, the next one is it possible to play on the street where you live? Where you live, it's possible to... Because not the ways we live maybe in apartment or we live in a movement street, okay, in a busy street. So in your place, where do you live, is it possible to play on the street? Vocês conseguem Não. jogar na rua onde vocês moram, assim? Vocês podem jogar? Yes. Yeah, Gustavo, nice. So, yeah, it's possible to play. Great. Teacher. Yeah. Eu não. No? I don't. It's very busy, your street? É muito movimentada, Duda? Não, mas é porque minha mãe não deixa sair de casa mesmo. Nem agora, nem nunca. Ok. Me too. Really? Eu fico trancada todo dia. Ai, ai. In front of your home, se não for movimentada na frente de casa, às vezes dá pra jogar, né? De bicicleta ou algum... Entendo, eu sei. É por isso que eu vou pra praia com o meu amigo. Yeah, you can play. Andar de bicicleta. Ok, guys. So the next question is, What street game would you like to learn and play? Qual é o jogo que você, assim, gostaria de aprender, de jogar? Maybe the games we're talking about in last class. We have some board card derby, or double dutch, or hopscotch. I don't know, which street games do you like to play? Marbles, nice. It's a nice place to learn. Yeah, Eduarda? Eu não gostaria de jogar o tipo do jogo, mas eu queria aprender a jogar um jogo com as cartas. Oh, really? Uno. Card game. Vou aprender a jogar Uno. Ah, Uno, it's easy. Yeah. Eu gosto de fazer amizades. O mais difícil, não é, Eduarda? É. Fácil, né? Okay, guys, that's it. So now let's check it out. Okay, so when we use it to. Okay, então agora a gente vai aprender uma parte da gramática que é o use it to. Okay, so check out and accept from the report in the listen up section and answer the questions that follow. Então ali. A gente vai ler uma frase que foi retirada do texto e responder algumas perguntas, ok? A frase é: It's interesting because I used to play it as a child. And now I'm showing them how to play it and they like it. Então, essa frase é retirada do texto. The first question is: Letter A. When did the person habitually play the game? When? In the past or in the present? Então, a frase, ela diz assim, ó. It's interesting because I used it to play it was a child and now I am showing them how to play it and they like it. Então, a frase diz assim, ah, é interessante, é legal, porque eu costumava jogar quando criança, quando eu era pequena, e agora eu estou mostrando para eles como jogar. E eles gostaram disso, e eles gostam desse jogo, gostam de aprender. Ok. So, the first question. When did the person habitually play the game? In the past or in the present? In the past. In the past. Huh?
Então, quando a pessoa, habitualmente, ela jogava, ela joga, ele, né, ela brincava. In the past. No passado, ela brincava. Ok? B. What expression did she use to say playing game was a habit? Qual a expressão que ela usa para falar que ela do jogo que ela habitualmente jogava? Que expressão que ela usou na frase? I use it to. That's it, Gustavo. Use it to. Então, ali o use it to é uma expressão para falar que ela tinha o hábito de fazer tal coisa. Ela tinha um hábito de jogar. Né? I use it to play. Ok? Eu costumava jogar. So, use it to is the expression. É a expressão utilizada. Ok, C. What is the form of the verb right after the expression? Então, depois ali de use it to, ele tem um verbo. O verbo tá in a past form or in the base form? Base form. Base form. Tá na base dele. Então, a expressão use it to, use it, ela tá no passado. O verbo é use, usar, né? Utilizar, costumar fazer alguma coisa. Use. Quando eu coloco ele no passado, use it to. Eu costumava, eu habituava, né? Use it, então é uma expressão do passado. I use it to. Eu costumava brincar de jogos de rua, mas agora eu não uso mais. Ok? The next one. O verbo, eu sempre uso to para separar, né? E o verbo, ele sempre vai estar na forma dele normal. So, the expression used to refers to past habits that are not longer true. Então, a gente usa a expressão use to para se referir a hábitos passados que você não faz mais atualmente. If we say, I use it to play it as a child, it means we don't play in a regular way anymore. Se eu falar, eu costumava jogar quando criança, isso quer dizer que eu não jogo mais atualmente. Ok? So, to make negative sentences, para eu formar frases negativas, eu vou usar use didn't, use to. Presta atenção, que quando eu uso didn't, a base do use it, ele volta para a base dele normal. Didn't use to. And ask, e se eu quiser fazer uma pergunta, como é no passado, eu vou usar o did you use to play? Você costumava jogar? Did you use to play? E ali, o use também volta para a base dele normal, porque eu estou usando o auxiliar did. Ok? Então, numa frase afirmativa, eu costumava brincar. I used to play. Se eu quiser fazer uma negativa, I didn't use to play. Não costumava a jogar. E se eu quiser perguntar, did you use to play? Você costumava a brincar? Entenderam a base do verbo use? Na afirmativa, eu vou usar ele no passado. E para fazer uma negativa e uma interrogativa, eu vou usar o auxiliar did para fazer essa pergunta ou negativa. Ok? So, look at this example. Did Paula use to play hopscotch? Ah, como eu utilizei o auxiliar did, o use volta para a base dele normal. No, she didn't use to play hopscotch. Negativa, usei o didn't, use voltou para a base dele. Não, ela não costumava jogar amarelinha. She used to play yo-yo tricks.
ela costumava a jogar, fazer manobras no ioiô. Ok? That's it? Ok, guys. So, on page 6, lá na página 6, a gente tem your turn. So, complete the sentence with use it to about people past habits. Então, ali vocês vão completar com os verbos e usando esse use it to. Então, use it to na frases afirmativas, didn't use na negativa, and did use na parte de interrogativa, ok? No exercício 2, write affirmative or negative sentence. Então, ali vocês vão escrever frases negativas ou afirmativas também, de acordo com plus or minus, de acordo com o sinal que tem ali, né? E usando também o used to, ok? Essa parte de interview, essa parte de entrevista a gente vai fazer também, mas a gente vai fazer online, não precisa preencher, tá? That's it. E vocês vão também fazer lá na homework da nossa aula, activity book, lá no livro de atividades, page 6 and 7, a página 6 e 7, vocês vão fazer também, que é relacionado a use it to. Ok? So, homework 6 and 7. Ok? Guys, we have 5 minutes to finish our lesson, our class. Do you have any doubts about the use it to? Vocês têm alguma, ficaram com alguma dúvida para usar o use it to? Não. That's it. Everybody understand? Todo mundo entendeu, gente? Yeah? Sim. Yeah, so let's try to do these activities. Ok?